me encontro aqui na Câmara Municipal e hoje é dia de abraçar o meu amigo Fabiano Lopes Ferreira, diretor da Multimarcas Consórcio. Eu tenho muito prazer em ter acompanhado aqui o programa também, o casamento do Fabiano. Foi um dos mais bonitos que a gente já fez em Araxá. Dona Bia, não estava presente, não, mas estava o pessoal do bairro. Mas o hotel estava lá. Belíssimo, parabéns. Obrigado. Você hoje recebendo o título de cidadão honorário aqui na Câmara Municipal. Você que é de onde? Repete. Itapecerica. Grande cidade. Cidade de quê? Itapecerica quer dizer pedras lisas e escorregadias. E a cidade se pauta por quê? Olha, tradição, a cidade antiga, uma cidade histórica e que teve, já deu vários políticos importantes, Ribeiro Pena e vários outros. Não é à toa que você tem no sangue, você tem a política no sangue. É, embora não assim efetiva, mas eu gosto de fazer uma politicazinha, né, até porque eu acho que ela é necessária, né? Faz parte da gente que diga o quadro político agora. Não é? Bem, hoje o título é uma iniciativa de qual vereador? Do Ronaldo Gontijo. Grande figura. Grande figura, um dos mais competentes aqui, com um currículo invejado, né? Tá. Era muito preparado, muita gente boa. Tá. Agora, como é que você vê? Você atua com multimarcas, são 35 anos, é isso? 37 anos de multimarcas. Ah. Atuando aqui em mais 12 estados da federação. Receita de manter uma empresa viva, acesa, com quantos funcionários hoje? Hoje nós já temos mais de 600, mas o ano que vem o planejamento é dobrar. Nós estamos abrindo mais 5 estados, inclusive o estado de São Paulo, que é um estado poderoso e difícil. Então nós vamos dobrar esse número aí, porque o mercado está bom, o mercado de consórcio está muito bom. O leque do consórcio vale para tudo, só automóvel? Não, não vale para tudo. O automóvel está bem. A dificuldade no financiamento em função da crise do país, né? Mas o consórcio, então, há essa migração do consumidor que ia comprar por outro sistema. Mas o consórcio também já tem o seu público, né? Então, está muito bem, está bombando. Tá. Hoje estão os amigos conterrâneos, amigos, parentes, companheiro, pessoal do bairro, no bom sentido. Isso. E depois nós vamos ter uma sequência aí. Sim, né? Amigos do Brasil inteiro, de São Paulo, já chegou, sobrevoou, mas desceu o avião. Desceu. Sexta-feira, véspera de feriado. Depois daqui, acabou a solenidade, nós vamos lá para o Vila Giannini e vamos tomar um skin, tomar um vinhozinho, porque ninguém é de ferro. Né? Bem, a gente vai mostrar a solenidade aqui, algumas imagens, e depois a gente aterriza lá no buffet. No buffet Vila Giannini, na Praça da Assembleia. Prazer, parabéns. Vai receber Obrigado. Seus amigos aí. Obrigadão. Estou tendo o prazer de conhecer aqui o Vitor César Bonvino. Bonvino. Ele que é o presidente da Associação Brasileira de Administradores de Consórcio e que sucedeu o nosso Fabiano. Então, deixou a coisa alinhada aí, já no ponto aí, para chutar essa bola aí, né? Sem dúvida, o Fabiano, além de experiente, profissional, uma pessoa fantástica. Nos 4 anos que ele ficou na BAC, deixou tudo muito bem encaminhado. Mas a nossa amizade e o nosso vínculo não é só isso. Nossa amizade é mais de 20 anos. Embora distantes geograficamente, né? Eu estou no sistema há muitos anos, há 40 anos, é mais ou menos o tanto que o Fabiano também está. Então, nós nos conhecemos, tanto na área jurídica, eu sou advogado também de formação, de modo que a gente tem uma convivência fraterna, profissional, ao longo desses últimos 20 anos, especialmente, de 95, que na primeira gestão da minha na BAC, eu fui o presidente em 95, de modo que quando eu sucedi agora, em 2015, foi uma coisa muito tranquila, muito agradável, porque foi uma continuidade do trabalho dele. E testemunha também o trabalho dele como empresário. Não? Sim, o vínculo dele com o sistema é grande e na atividade empresarial de administrador de consórcio, ele já deu mostras da sua competência, da sua dedicação, reconhecimento. O título que ele recebe hoje aqui é mais do que merecido e a gente vem para cá com uma vontade, um prazer muito grande de registrar a nossa homenagem também a ele. Okay, prazer. Um abraço. Márcio Siqueira, que é o presidente da Câmara de Itapecerica, parece que ele é cidadão hoje, o nosso Fabiano recebe o título de Belo Horizonte, mas Itapecerica não sai da cabeça, porque a comunidade toda presente, o presidente da Câmara aqui, os amigos todinhos, isso é literalmente uma corrente
para frente para não deixar ele esquecer da terra natal? É, Itapsirica não pode viver sem Fabiano Caseca. Um grande empreendedor. Ajudou muito a cidade? Ajudou muito a cidade, continua ajudando. Um homem super caridoso. Então hoje nós sentimos orgulhosos dele estar recebendo aqui este título. E mais que merecido, parabéns à Câmara e parabéns ao presidente que o indicou para este prêmio. Ronaldo, a gente tem o Fabiano como o cara, né? O cara de Itapsirica para o mundo, né? Muito maior do que quem tem origem pé em Barbacena. Enfim, quando ele era criança pequena lá, disse que ele já pintava e bordava. E agora tem uma trajetória intensa, um reconhecimento público notório, e não é à toa que esse reconhecimento hoje da Câmara Municipal dos Belo Horizontinos. É, o Fabiano é uma pessoa que começou lá em Itapsirica, né? Uma criança... cuidando lá da fazenda do pai, né, buscando seu aguinha, levando para a cidade com os produtos da roça. E ele veio para Belo Horizonte e aqui construiu um trabalho importante, né, para a cidade. É uma pessoa que cresceu com um grande empreendedor. Né? E para nós aqui da Câmara, a gente está sempre homenageando e reverenciando aquelas pessoas que têm a ver com a cidade, fazem com que a cidade movimente, que cresça. Né? Então, para nós é uma honra tê-lo hoje como um cidadão de Belo Horizonte. Então, essa homenagem eu acho justíssima. É uma das justas homenagens que a Câmara Municipal faz a um cidadão. Ok, prazer. Parabéns aí. Obrigadão. Nosso desembargador Imar, que é testemunha dessa trajetória, dessa grande figura que é o nosso Fabiano aqui. Mas você não pisou lá em Itapsirica, não, né? Já pegou o bonde andando aqui no... em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte. É. Eu tive a alegria de conhecer o Fabiano aqui em Belo Horizonte. Fabiano, juiz, eu na época, Fabiano, advogado, eu na época, juiz de direito em Belo Horizonte. E ele trabalhava numa empresa de consórcio. E na época, inclusive, porque ele é um especialista nessa área de consórcio, tem inclusive obras publicadas. Então é aí que nós travamos um conhecimento. Fabiano, inclusive, me presenteou com obras dele e tudo mais, nós nos tornamos amigos. E eu acompanhei a trajetória dele, eu tenho um orgulho muito grande de tê-lo como amigo, exatamente pelo fato de tê-lo conhecido numa época em que estava começando a... Edificando a história dele. E esse rapaz hoje é um dos grandes empresários do nosso estado, brilhante, uma família maravilhosa, uns filhos maravilhosos, enfim, eu não sei como é que Deus realmente passou a mão dele, porque é um grande empresário. Os filhos são apaixonados com ele, são grandes profissionais os filhos. E na carreira dele chegou um momento que deslanchou. Então hoje eu já posso dizer que o Fabiano é, sem dúvida nenhuma, um dos profissionais nessa área de consórcio, um dos maiores do Brasil. Com certeza. Prazer em vê-lo aí. Parabéns aí pela juventude aí, porque o tempo ali, o tempo não passa, nós falamos ali, né? Olha lá, o relógio está parado, mostra lá. Um abração. Um abração. A Joyce aqui, atrás de um grande homem, uma mulher à altura, não, maior, né? A estatura mesmo. Mas lado a lado, testemunhando aí parte da trajetória do nosso Fabiano, né? Palmas para ele hoje, esse reconhecimento. Sim, com salto, talvez a mesma altura, né, Paulo? mas é uma satisfação muito grande a gente participar desse evento hoje, um reconhecimento que Fabiano está recebendo que, de coração. E pelas atitudes que ele tem feito, né, não só em Belo Horizonte, mas como todo o estado e até mesmo Brasil afora, através das representações. A nossa gravação no casamento lá, foram votos de felicidades? Né? Sim, com certeza, e foi muito bacana, né? Assim, a cobertura foi muito emocionante até. Eu acho hotel que muito mágico, né? O hotel é sensacional. Tem muita gente da região, né? Itapsirica, sobretudo. Sim, Itapsirica, Araxá, tinha bastante gente. Sim. Mas você tem vínculos com Araxá? Tenho. A família da minha mãe é de Araxá e eu morei lá 6 foi anos. Lembrando. Isso. Mas meus pais moram em Itapsirica também, hoje. O
pessoal do bairro, literalmente. É, a grande tapecerica, né? Parabéns para vocês pela festa. Temos festa depois. Você palpitou lá também, né? Sim, a decoração, a organização é minha. É? Algum Sim. crédito para alguém ali, especial? Tenho o decorador Uliana, Bombons Eduardo Balestieri, sempre nos atende assim na última hora, com muita atenção. E agradecer também, né, a Luciana do restaurante, ao Verde Mar também, que é parceiro nosso. Só alegria. Só alegria. O Fábio é o irmão mais velho do Fabiano ou mais novo? Não, é o Fabiano é mais velho que eu. Tá. Sou mais novo do que ele. E vocês junto no negócio desde o fim da Cobras, o início da Multimarcas, há 38 anos? Não, nós estamos juntos desde praticamente o início da Cobras, desde 1978. Quando... Vocês suportam bem, assim, no bom sentido? Muito bem, muito bem, muito bem. Muito um abraço, beijo, todo dia. Com certeza, com certeza. A Irmandade é unida. É o mesmo. É. Né? Mas bom. Hoje, independente do consórcio, está aí consolidado, todo mundo já deu seu testemunho aqui no nosso microfone. Mas parabéns para ele, né? Ah, sim, ele tá de parabéns, ele merece, porque ele é uma pessoa que sempre buscou isso. O sucesso dele foi ele que construiu, né? Ele é uma pessoa que sempre perseguiu o sucesso, e isso que está acontecendo com ele é muito merecido, porque ele é uma pessoa boa, pessoa justa, né? Honesta e, acima de tudo, trabalhador. Então, ele merece e ele está de parabéns. Eu fiz questão de vir aqui hoje, porque eu estava na minha fazenda, vim exclusivamente para prestigiá-lo, porque ele merece. Se tem uma pessoa que merece esse título, é ele. O Dorival aqui, estou revendo o Dorival, ele que é médico lá em Itapecerica, sogro, né? O que você diria desse menino aqui que você também passou a ser coruja aqui, Deus que entrou para a família, enfim, figuraço, né? Figuraço. Né? Fabiano, eu tive a oportunidade de conhecer desde criança e a sua trajetória de luta e de trabalho é constante, contínua, e é um homem empreendedor, sempre em busca do progresso. Talvez seja esse o motivo, ele espalhado no Brasil inteiro as suas empresas, seja esse o motivo dessa justa homenagem a ele, que nós ficamos muito honrados e felizes com esse título que ele recebe aqui hoje. Só uma provocaçãozinha final. Você não titubeou em colocar dele entrar na família, não, né? De forma alguma. Sempre nós gostamos muito dele antes dele entrar na família e ficamos muito felizes com esse ingresso dele na nossa família. Magno, filho de peixe, peixinho é? E se é? Que é muito orgulho hoje do pai, de mais um degrau aí nessa trajetória brilhante. Muito orgulho. Eu costumo falar que meu pai é um amigo. Esse relacionamento que a gente tem, ele é assim, ele é muito próximo mesmo. O meu pai é igual aquele amigo que a gente troca confidências. Meu pai é essa pessoa, aquela pessoa que eu chego a todo momento, que eu vou conversar, que lida comigo mesmo como se fosse um amigo. Não tem problema de diferença de geração, de idade. É uma pessoa que conversa bem, é um cara que apoia, é um cara que fala assim, não, vamos lá, que quer me ver bem. Então é sempre bom estar perto dele, é sempre bacana. Você está trabalhando junto desde que formou, desde que ano? Sim, eu formei em 2006 em Direito, então trabalho como advogado junto ao meu pai e concluí agora o curso de contabilidade, então sou contador também. Lado a lado. Lado a lado e faz com que a gente fique bem próximo, né? Muito necessário lá nas atividades da empresa. Muitas emoções hoje. Muitas emoções, eu acho que é uma grande satisfação. Prazer, querido. Parabéns aí também, obrigado. Valeu obrigado. Demais. Emoção enorme, eu acho que pela reação dele durante a semana a gente podia ver um pouquinho do nervosismo, mas também da felicidade dele, né? Eu acho que a história dele é um pouco da história, enfim, de todo brasileiro que veio do interior e foi para a cidade grande tentar a vida. No caso, ele conseguiu e tem conseguido isso muito bem. Acho que o orgulho dos filhos é enorme e a gente não podia deixar de estar aqui para prestigiar também. Muito legal.